cerveja Carpina Pernambuco Brasil, uma realização da CC. E aqui estamos os campeões, os realizadores, satisfeita com a segunda corrida da cerveja Carpina. Sim, sim, bom dia a todos, né? Satisfeita aqui com o resultado, graças a Deus obtive a primeira colocação. Agradecer ao treinador, né, João Bosco, pelos ensinamentos, né? Agradecer primeiramente a Deus por essa oportunidade, né, mais um dia, mais uma competição, graças a Deus deu tudo certo. Aí está, e ela disse que não gostava de falar. E se gostasse, chame-se, primeiro lugar, o que achou aí de Carpina, da corrida CC? É, muito boa, né, a corrida aqui, a organização também aí, top, percurso aí, muito bom. É, agradeço a Deus aí, né, por mais uma colocação boa. É, o treinador Bosco aí, o ensinamento que ele tá dando a gente. E agradecer a organização aí por esse evento, e que ano que vem possa ter de novo, né, pra gente vir. Aê, e depois de aqui... Pitbull, qual a satisfação de estar participando pela outra vez na corrida da cerveja? Para mim é uma satisfação enorme poder estar participando aqui desse evento, né, da ACC. Sempre participar de um evento da ACC para mim é muito gratificante, né, por ser um grande incentivador da cidade, né? A ACC incentiva o esporte, né? E aonde também não é muito valorizado aqui na cidade, aonde precisa ser mais valorizado o atletismo aqui na nossa cidade, ter mais apoio. E pelo ano que a ACC tem, pela história aqui na nossa cidade, precisa ter uma valorização da prefeitura, da Secretaria de Esporte, né? Precisa ser visto aqui em nossa cidade para melhorar bastante. Sem apoio já é valorizado, sem apoio já tem essas corridas. Imagino com apoio, a ACC pode ainda ir mais longe cada dia mais. Aê, aplauso aí, rapaz. Segundo lugar, quando for campeão, rapaz. E você, o que é que diz? Primeiramente, bom dia. Queremos aqui agradecer a Tita e organizou essa belíssima corrida. Não foi melhor porque a Agulha aqui sabe que teve coisa de Limoeiro, teve o Jardinês, né? Aí, infelizmente, não pôde vir mais gente, mas Tita está de parabéns pelos eventos que ele faz. E foi bom, né? Correr é sempre maravilhoso. Aí, agora vamos falar com o presidente da CC, deve estar emocionado. Eu estou com o seu locutor, imagine ele que é o presidente. Como é que está? É sua emoção, presidente. É, como diz o ditado popular, o importante da corrida é cuidar do atleta, cuidar do corredor. E o corredor cada vez mais participando da prova, com os incentivos do seu desempenho, está aí fazendo sua boa corrida, todo lado, tudo tranquilo. E com o apoio do Comércio de Carpina, com o Jacques Lourenço, Ailton, com o apoio do Kumamoto e você da filmagem que faz a imprensa, fazendo com que os corredores toda essa região venham participar da prova. Está aí a segunda corrida da cerveja, vamos para a terceira corrida e vamos fazer com certeza o apoio maior para todos os corredores. Presidente, qual o próximo evento? Qual é? Próximo evento a gente está previsto agora para o dia 15 de novembro, mas felizmente não vai dar para fazer porque a prefeitura não deu o apoio. Mas a gente realmente vai fazer a corrida, que é o café da manhã, no dia 15 de novembro. A gente junta todo mundo, faz o café da manhã e vamos partir para em março, fevereiro, a corrida do Kumamoto. Carpina, Pernambuco, Brasil, encerramos e registramos a segunda corrida da cerveja numa realização da ACC. Associação dos Corredores de Carpina, presidente, professor Tito. Fique com Deus. Um abraço para todos, um abraço para os corredores. E vamos para essa guerra e para essa luta que é importante, a gente correr e participar e cuidar da saúde, que é mais interessante. A ACC está aí. Enquanto eu estiver vivo, insistindo, estou aí trabalhando com a junta de todos. A gente está junto correndo na rua de Carpina. Aí está a palavra do presidente, professor Tita.